conseguiu um tempinho pra vir? Pois é, né? É, ansiedade a mil. A gente sempre arruma um tempinho, né, pra dar, pra tirar foto, pra dar entrevista, pra desfilar. Não tem como, né? Samba, carnaval, tudo de bom, né? Não, e acho que a maior forma de, do carinho é essa, né? De você ser abraçado, de você ser reconhecido pelo seu trabalho. É muito gratificante. Com certeza, quando entra lá e sente aquele fervor das pessoas, né? Não, é uma energia inexplicável. Eu desfilei ano passado por uma outra escola, mas a emoção é diferente. Tô aqui ansiosa de um outro jeito. E eu acho que... E essa resposta é na hora, né? Então você não tem... Não é uma energia... Não é a mesma energia. É sempre uma energia diferente. E a quanto à bateria, né? Não tem como a gente não começar a requebrar aquele batuque gostoso. Não, a bateria de escola, ainda mais da Unido, gente, vem arrasando, né? A gente já fica toda arrepiada, já ouve de longe, já sobe toda a emoção aí de cantar. Falta pouco, então se prepara. Falta pouco, falta pouco. Muito obrigada e muito sucesso. Obrigada, viu? Tchau, tchau.